Salve galera do meu canal, tudo bem com vocês? Quem não é inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele like, beleza? A meta hoje é de 100 likes, beleza? Hoje eu vou estar trazendo aqui como se joga KOF pelo celular, beleza? Primeiramente, vocês vão pelo Play Store, né? Vão estar baixando um emulador chamado Mame for Android, que é esse que todo mundo já conhece, beleza? E também vai ter um outro aplicativo, vocês vão estar baixando, beleza? É USB host diagnóstico, beleza, pessoal? Tendo instalado, aí vocês vão no Mame. Ele não vai estar assim, ele vai estar pedindo ROM. A mesma ROM que você joga pelo FightCade, pelo emulador, serve do mesmo jeito, beleza? Vocês vão estar colocando, vão abrir lá na pasta Mame, que vai estar salvo pelo celular. Só colocar ROM e a BIOS, automaticamente ele já reconhece, beleza? Aí eu vou estar clicando aqui, ó. Beleza, pessoal? Ensinar como se configura para não deixar esses mostrando os comandos, manche, beleza? Aí vocês vêm aqui no Option, aí vem Setting, vocês vão vir aqui em Input. É external controller definir case, aí aqui ó, play 1, aí vocês vão ver aqui ó, pra cima, baixo, esquerda, direita, perdão, direita, aí você vem aqui ó, no A, B, C, D, aí vem aqui ó, ficha, start. Se você quiser voltar para sair, você sai aqui, entendeu? Aí você vai voltando. Se você não quer assim, você vê no seu celular, bota ele ao contrário, aí ó, ele vai ficar assim. Eu vou deixar aqui preso no meu pau de selfie aqui, beleza, pessoal? Não repare não, tá? E eu tô usando é o cabo OTG, que geralmente todo mundo já conhece. Eu tô usando um adaptador para mim poder ligar no controlinho de Play 2, beleza, pessoal? Aí eu tô jogando Play 2. Aí eu vou estar mostrando aqui, ó, para vocês, beleza? Aqui no controlinho, ó, pessoal. Que é só pra tá testando aqui, beleza? O controle é muito ruim, pessoal. Outro. Vamos lá. Beleza, pessoal, voltando aqui. E também você pode estar plugando em um arcade, beleza? Qualquer arcade que serve, que tenha a entrada USB, serve. Aqui ele já reconheceu, né? O esquema é o mesmo. O ruim é que toda vez aqui, esse emulador, eu tenho que estar toda hora configurando. Isso que é ruim. E depois eu vou ver se eu acho para ele reconhecer automaticamente, beleza, pessoal? Aí que eu vou estar configurando aqui de novo pelo arcade, né? E quem não é inscrito, se inscreve no canal, deixa aquele like, beleza, pessoal? Dá aquela força lá, pessoal. Compartilha aí nos grupos aí, entendeu? Aí, como sempre, né? Setting, input, o segundo aqui, ó. Definite case, play 1. Aí vamos lá, pra cima, baixo, esquerda, direita, aí vem A, B, C, D, aí você vem aqui na ficha e no start. Aí de novo você vem aqui, ó, sai, fica só saindo. Aí
ver aqui, né? Que ele não fica mostrando nem os comandos, entendeu? Os botões. Perdão, pessoal. Aí quando faltar energia, se você quiser jogar, é só jogar por aí, ó. Pelo arcadezinho, entendeu? Perdão. Legal, né, pessoal? O vídeo é só explicando isso aí, beleza, pessoal? Qualquer dúvida, estamos aí. Quem não é inscrito, se inscreva, deixa aquele like, beleza? Abraço a todos, tchau, valeu!